Fala galera, inscrito no canal Gibi Rodeio, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou Gabriel Martins, mais conhecido como Gibi. Bom galera, mais um treino de montarias em touros. Os touros já estão aqui na arena. Hoje nós estamos aqui na arena do Nicolas Cucuta, da companhia NF. Hoje o treino serão nos touros da companhia Três Irmãos, daqui de Guaraci. Nós vamos acompanhar todos os detalhes do treino do começo até o final. Já deixa seu like para não esquecer. E vamos acompanhar a montaria em touros. E você que ainda não é inscrito no canal, reforçando, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. É isso, vamos parar de enrolação, bora acompanhar o treino de hoje. Bora! Parceiro bom, é isso, ó. Carrega de biodeia até no chapéu. Ah, moleque! Fala, Estevanelli, Fota Arena. Mais um treino de montaria em touro? Sempre. Tô conversando, você tá rindo, tô contando piada? Olha este dono, moço. Varetão, moço, aí. Olha o que tá aparecendo, moço. É o mesmo do tamanho. André Silva, foto. Hã? Olha aqui pra mim. Olha aqui pra mim, moço. Pode passar, tá lá atrás, eu fiz mais rápido. Aí vem, você já vai no segundo de lá pra cá, viu? Agora acabou, não tem mais banho ali. Eu volto. Contenção da porteira. Você é do mal, hein, mano? Ô, você tá trajado no estilo gaúcho, velho. Watch boy, não custa não, mano. Aí, ó. Você é doido. Vai dominando, aí o medo chega. Peraí, segura por isso. É, não é, perna? É rapidinho, que nem roubar. Vai. Pegou, sai fora. Não, não tô falando mais um. Viu? É um ano, tá? Caixa! Bye.
Bom, galera, vocês acabaram de acompanhar o treino de hoje. Hoje o treino foi aqui na Companhia Três Irmãos, uma boiada muito puladeira, que eu, Gibi, gosto muito de ver pular. Como frisei no início, essa não é a arena da Companhia Três Irmãos. O Cleitinho, que é o proprietário, trouxe os touros até aqui para pular em uma arena diferente. Devido à pandemia e essa falta de evento, tá difícil os touros estar pulando. Então o Cleitinho resolveu trazer os touros para pular aqui, para pular em uma arena diferente, para não ficar sempre pulando só em casa. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram do vídeo, já deixa seu like, compartilhe com seus amigos. Reforçando, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Muito obrigado a todos por acompanhar o vídeo até o final. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!